não prestou. O povo tá falando que era mentira. Bora pra direita. Caraca, se foi um que a Dona e a Chapada gritou que nem umas doenças, foi, ficou muito bom esse aqui. Ou senão você pega a esquerdinha. É isso mesmo. Comecei bem, né? Ah, tá, não dá, não dá. Tô rilando, Lara. Tá com você não. Lara sozinha lá. Tô aqui. Tem uma na torre. Tem que ir lá em cima. 140 na marcada. Oi! Paguei. Comigo? Decapa? Nossa, um tiro. Decapa de 94, deu tempo. Joga pra cá. Ai! Faz um som. Ela tá atrás de mim gritando. Ninguém pega um te